Você está no maior evento de MMA do estado de Minas Gerais. Este é o Federação Fight. 5 estrelas diretamente do Hotel Ouroquinas. O Federação Fight 5 estrelas tem o patrocínio Master The Eagle Sports, a mais nova marca esportiva do mundo. Além de diários associados, Melissa Costa, Centro de Estética, Selectus Fisioterapia, Fernando Magalhães, Advocacia Especializada, Souza Paiol Cachaça, Ouro Minas Palace Hotel, Atacado Games, JPS, Açaí Supremo e Palta. Nós vamos assistir mais uma luta de MMA amador. Convidamos o atleta do córner azul para comparecer ao octógono, João Pedro. Você está no maior evento de MMA do estado de Minas Gerais. Quero vos apresentar, senhoras e senhores, o lutador do Corner Azul. Ele tem apenas 18 anos de idade, 1,73m, na cidade de Belo Horizonte, na academia Shaolin Boxing. Ele tem 2 vitórias e 1 derrota. Senhoras e senhores, esse é o Shark Boy! Coração, subiu.
senhoras e senhores, após 3 rounds, o vencedor por decisão unânime, Sharkboy!